Oi, gente! Então, estamos aqui com mais um vídeo de Diário da Letícia Riva. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser como fazer slime. Isso mesmo, gente. Até que enfim, né, Letícia? Você trouxe esse vídeo pra cá? Pois é. Então, se vocês querem saber como fazer slime, vamos ao vídeo. Então, né, gente, o que vocês vão precisar? Não, ignorem, tá bom, que tá sujo aqui de tinta, né, porque eu que sujei, mas tudo bem. Então, vocês vão precisar, pra ver, né, agora, cola, hidratante, pode ser hidratante para corpo ou hidratante para cabelo mesmo, shampoo, tinta ou corante alimentício, né, que é opcional, água borricada, bicarbonato de sódio e um recipiente. E uma colher, né? Óbvio. Então vamos fazer essa nossa slime, gente. Então fica, tipo, muito boa. Eu já fiz, né? Ó, vou mostrar aqui a minha slime. Vou fazer azul de novo, né? Porque eu sou eu. Pera aí, gente. Ó, acabei de fazer, ó. Muito boa e não gruda, tá? Então vamos lá, o que você vai precisar? Deixa eu dar mais aqui. De cola, ó. De cola. Gente, não tem quantidade. Vocês podem pôr a quantidade da slime que vocês querem que fique. Se vocês querem que fique grande, vocês podem pôr grande. Se vocês querem que fique pequeno, vocês podem pôr pequeno. Tá? Então a minha vou querer só assim. Por mais um pouquinho, né, gente? Tá bom, tá ótimo. Agora nós vamos pôr o shampoo. Peraí, gente. Vocês podem pôr uma colher. Deixa eu ver se fica bom com uma colher. Gente, vocês podem pôr uma colher. Acho que eu vou pôr mais um pouquinho de cola. Tá bom, tá ótimo. Vou só mais um pouquinho de shampoo, né? Porque eu pus mais um pouquinho de cola. Aí eu vou pôr só mais um pouquinho, assim, ó, gente. Tá bom, tá ótimo. Agora vocês vão mexer. Agora vocês vão colocar o creme. Tá, gente? Deixa eu ver se eu colocar uma colher. Deixa eu ver como é que vai ficar, né? Gente, uma colher tá ótimo. Tá? Gente, eu tô mais emocionada, sabe? Que eu que tô criando a receitinha aqui. Então... vocês mexeram, vocês vão pôr da cor, né, que vocês querem. E eu vou querer. Eu quero bem azul. Agora, gente, vocês vão colocar bicarbonato de sódio. O que vocês vão fazer? Vocês vão colocar, né, gente, assim, ó, na mão de vocês. Tá bom? Agora vocês vão pegando assim, ó. E vão colocando. Vocês podem pegar, deixa eu ver, 5 negocinhos disso daqui, tá bom? Vocês podem colocar na mão
Agora vocês vão mexendo bem, viu? Mexendo bem mesmo. Tá bom. Agora vocês vão colocando a água borricada. Vocês vão colocando de pinguinho, viu, gente? Vou colocando de pinguinho. Quando você vê que tá ficando tipo assim, você senta mais um pouquinho. Tá ficando boa, né? Vocês estão vendo, ó. Quase ficando boa. Vai pondo mais um pouquinho. Ah, mas Letícia, minha slime não ficou igual a sua. É porque você não colocou que, tipo, o que eu pus aqui certo. Você colocou alguma coisinha errada. Gente, olha, ficou tipo muito boa. Vai colocando mais um pouco. Vai colocando até desgrudar do negócio. Quando tiver, tipo, desgrudando. Assim, ó. Ainda não está boa. Nossa, gente, que dificuldade, viu? Mas tudo bem. Ó, tá já ficando... Acho que já deu já o ponto, né? Agora, gente, vocês vão pegar ela com a mão. Ela vai ficar grudando, ó. Mas vocês vão ter que pegar com a mão. Se ficar, tipo... Muito grudando, vocês vão colocar mais um pouquinho. Meu, eu até sinto mais um pouco. Olha, gente, tipo, fica muito boa. Como a nossa slime já está pronta, olha. Eu fiz bagunça, mas tudo bem. Ó. Ficou, tipo, muito, muito boa mesmo. Vou mostrar mais pertinho, viu, gente? Pra vocês. Faz, tipo, muito barulho. Meu, essa slime, meu, ficou, tipo, muito boa. Faz, tipo, muito barulho, ó. É muito bom, velho, fazer isso daqui. Gente, eu também fiz essa daqui, ó. Deixa eu deixar essa daqui aqui. Consegui. Então, ela é, tipo, ela é dessa cor aqui. É, tipo, azul bebê. Essa daqui, ó. Eu tenho agora azul bebê e azul escuro. Essa daqui, tipo, é muito boa também. Ó. Ela é, tipo, bem elástica. E ela também faz barulhinhos. Eu recomendo muito fazer essa slime aqui, porque ela, tipo, ela é super elástica, ó. Olha, gente, o tamanho, meu pai. Pra fazer o que com isso daqui? Não sei. Mas, Letícia, como é que, tipo, eu guardo ela sem ela ficar, tipo, ruim no outro dia? Gente, ou vocês podem pôr em um tapoé da sua mãe, tá bom? Mas tem que ser em um lugar fechado, que não tenha, tipo, nenhum ar, porque assim, né, não fica duro. Gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Curte do vídeo, comentem aqui embaixo. Se inscreve-se aqui. Sigam minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui na tela ou na descrição do vídeo aqui embaixo. Então, beijão e tchau, tchau.